Salve, salve família, seja muito bem-vindo à minha cidade. Olha quem tá aqui, olha nós. Agora eu tô indo lá pra quadra treinar. Na quadra não, no Paço Municipal de Mauá. Montar uma academia, o ar livre. Eu vou aproveitar, treinar. O Breno vai brincar. Sim. E depois vamos ficar pra ver a árvore de Natal. Então vai ser aquele vidão muito completo mostrando o Paço Municipal que Sim. fizeram aqui de legal. Um dia a gente foi lá no Paço pra ver a árvore de Natal, mas não acenderam. Porque eu acho que deu algum problema no sistema. É, isso é verdade. Então a gente acabou indo embora, que já era quase 9 horas da noite. Verdade. Mas a gente vai aproveitar, treinar, brincar e ver a árvore de Natal. Então vai ser um vídeo muito irado. Acabou de aparecer os cachorros. E vamos lá para mostrar mais coisa para vocês. Então fiquem aí, já deixem muito like. Fiquem até o final do vídeo para ver tudo que está acontecendo nessa nossa aventura de hoje. Chegamos ao Paço Municipal, aqui é a nossa pista de skate. Aqui é o Breno, aqui é a Laís. Pontos turísticos. Verdade. Então aqui é o Paço, lá na frente tem um pico. Aqui é a entrada, ó. Bem legal. Olha, olha lá. Olha o fusquinha e a buzina dele, que irada. Pra quem não sabe, família, o Breno é apaixonado por fusca. Olha lá. Olha lá que da hora. É placa preta. Então chegamos aqui, ó, na prefeitura, no Parque da Juventude. Vamos entrar. Olha que legal. Sinceramente, já gostei da entrada. Quero ver isso aqui à noite, como é que vai ficar. Tá bonito, hein? Nossa, adorei. Olha os grafites, que insano. Muito, muito top. Meu Deus, tá alagado aqui. Tá, choveu pra caraca. Eles deram uma pintada na pista. Olha lá, desenho do Seu Madruga, Chico do Judô, as partes esportivas, né? Pista de skate, bem da hora. Ali na frente é o meu pico, onde eu vou treinar. Tem uma quadra de basquete. Eu também treino lá. Você treina lá também? Você treina ali na quadra de basquete também, né? Mas agora que eu tô de férias, não tem mais. É, agora é folga. Ah, então tem mais uma parte de pista pra da idade livre. Aí tem bastante coisa, ó. Depois da noite vai ficar bonito. Vai ficar muito bonito. Eu sei que isso aqui é. Tem uma piscina ali, outra piscina lá. A parte street. Uma parte de apenas fazer um lazer. Aqui a gente tem a parte de comida, onde tem a nossa barraca. Parte de brinquedo, ó, muito, sinceramente, muito bem feito. Tá bem legal, ó. Tá muito legal. Tem aqui, ó, a parte onde que eu vou me divertir, que é a academia artesanal. Aqui é o parquinho do Dobro. É, agora eu posso me divertir. E o que eu gostei é que eles estão trazendo muitas coisas legais, ó. Que nem temos bebidas, sucos, sorvete, isso é ótimo. É muito bom. E pra criançada quer brincar, que nem o Breno, ó. Quer brincar, tem um parquinho bem da hora. E eu vou ficar nessa parte aqui. Bem aqui, ó. Eu vou ficar aqui e o Breno aqui. Eu aqui e o Breno aqui. O Breno vai se divertir, vou me divertir aqui. E a mamãe? A mamãe vai ficar no meio termo. E grava, né? Porque daqui a pouquinho vai ficar com a mamãe. É verdade. Deixa eu aqui me aquecer agora. Salve família, agora eu cheguei aqui na quadra. Eu vou fazer o quê? A minha parte, né? Vou começar em 10 flexões. 10 nada, vamos pra 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Fácil, né? É facinho, né? 20. Ah, tem que ter, né? O power. Se não tiver, não tem graça. Eu vou partir agora. A gente vai fazer o quê? Paralela ali. Paralela ali pra detonar o peitoral. Então, bora lá. Vamos lá. E agora pra terminar de detonar o peitoral, vou fazer aqui, ó. A paralela lá em cima. Vou subir no oitavo, que é muito mais fácil. No oitavo? E... Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete,
8, 9, 10. Agora que terminou, vamos partir pra Barra. Então bora pra Barra. Agora eu vou fazer o quê? Costas. Vou iniciar fazendo aqui pra vocês verem. Perfeito. Vai lá que eu conto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bora, bora, bora. 9. Mais uma, mais uma, mais uma. 10. Aí. É, esse treininho frito, hein? E chegando no final, eu vou falar qual é a conjura de série que eu faço pra vocês também dar aquele tchan e estourar tudo. Bora pro próximo movimento. E dar aquela detonada monstra, né? Antes da cereja do bolo, é deixar o abdômen lindo. Um dos movimentos que eu gosto de usar é segurar a barra e joelho, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E tem um segredinho, né? Tem muitas pessoas que balançam durante isso aqui, ó. Contrai o abdômen, facilita mais o movimento durante a execução. Tenta controlar durante a execução. Controlar o movimento, né? Você fala? Exato, que você vai sentir aquele pump da hora e vai dar um tchan muito monstro, vai estourar. E bora pra cereja do bolo, né? Próximo, tá. E agora aquela cerejinha do bolo, né? Que é a parte mais importante. Muscle up. Quanto você acha que eu consigo fazer, Laís? Dois. Bora. Então, o mínimo vai ser dois. O mínimo vai ser dois, vai lá. 1, 2, 3. Ah, já passou. 4, olha lá. 4. Tava mais do que ótimo. Dobrou quatro. A meta. Toma, segura. Uma parte legal, galera, que isso aqui também é meu treino, né? Pra quem chegou até aqui, como é que eu faço? As flexões são 4 séries de 20 movimentos. Olha lá, olha lá, olha lá. Breno monstro. História. O dips também eu faço 4 séries de 10 movimentos para poder detonar o peitoral. Barra fixa, 4 séries de 10 barra, só para detonar também o músculo de costas. Abdômen, eu já gosto de fazer o contrário, são 5 séries de 10 movimentos para dar aquele tchan. E o muscle up, sempre a mesma base, 4 séries de 4 a 5 movimentos que estiver saindo no dia, porque o muscle up todo mundo sabe que não é fácil. E agora eu vou curtir um pouco o parque, né? Junto com a Laís. Bora lá. Deixa eu virar aqui, pouco. Ó. Fala aí, Laís. E é isso aí. Bora lá passear um pouquinho e conhecer esse parque lindo, né? É verdade. E além de brincar, treinar, tem muita coisa aqui pra fazer, né, Dom? Porra! E o Breno tá ali, ó. Cadê o Breno? Acho que tem ó. Gente ali. Tá lá dentro daquele brinquedo se divertindo. Ó lá, a cabecinha dele aparecendo, ó. Ele tá bem ali, ó. E sim. As crianças estão do outro lado, você consegue ver elas, né? Aí tá bem lá dentro. Dá pra se divertir de boa, né? Dá pra se divertir você, as crianças, traz, entra em forma e ao mesmo tempo as crianças brincam junto, né? Verdade pura. E daqui a pouco a gente vai começar a ver as luzes acendendo. E vamos mostrar pra vocês o parque à noite também, né, Laís? É, o Natal daqui tá bonito, hein? É que agora tá de dia, não dá pra ver nada direito. Mas daqui a pouquinho, espera um pouquinho aí que vocês vão ver tudo esse parque à noite. Vai estar lindo. É isso aí. Então se inscreva no canal, deixa um like, fica por aí que tem muita coisa bem legal ainda pra vocês verem. Bastante, bora lá, Douglas. Bora lá! 1, 2, 3, valendo! E chegamos à noite, no Natal, aqui no parque, gente. Olha que lindo! Dá pra ver aqui atrás, né? Que tá lindo, maravilhoso. Olha só isso! Eles capricharam, capricharam nessa noite tá incrível de Natal demais. Sério. Bora lá ver um Breno. Pouquinho mais? Dá seu comentário, dá aquele comentário maneiro. Breno. Tá muito maneiro essa festa aqui. Tá muito. Então vamos lá mostrar como é que tá as produções de Natal aqui do nossa cidade, da nossa cidade, né? De Mauá. Primeiro nós temos a entrada, né? Que tá estupidamente maravilhosa, muito bonita. Vai tirar um monte de foto. Verdade.
verdade. Quando a gente vê o mais cedo, né? Pode ir na frente, Laís. Bora lá. Vamos você na frente, eu sou o cameraman. Vai gravar nosso corpo. É a parte legal, bem aqui em cima, ó, guarda-chuva. Como se estivesse chovendo, cara. O tema é chuva, e essas botinhas que caem das luzes é muito da hora, parece chuva. Verdade. Cara, o enfeite de Natal aqui tá maravilhoso, sério. Olha aqui, ó, como é que tá bonito. A gente vai mostrar tudo daqui até lá embaixo, que depois a gente já vai meter perna pra casa, né, descansar. Tour. Já brincou muito aqui no parque. Porra, já, né? Eu treinei, o Breno brincou, foi bem divertido. Então tem bastante coisa legal. Ó, tem árvore de Natal, tem presépio, né, pra quem ainda não viu. Calma, calma, espera pra gente. Olha só, galera. Aqui, ó, a estrela do lado, onde um monte de gente tira foto. Olha os cachorrão, que lindo. Cara, tá muito bonito, muito bem enfeitado. Parabéns à cidade, né, que fez um enfeite tão espetacular. Eles colocaram como Vila Natalina. Vila Natalina, que da hora. Vilinha Natalina bem bonita, né? Tá muito incrível, sinceramente, tá fantástico, ó. Ali como ficar esse gotículas, ficou, cara, muito, muito legal mesmo. E vamos descendo e vendo mais coisas, mais enfeite, ver que a cidade também tá muito cheia. Bem cheia mesmo, ó. Levantar um pouco pra vocês verem. Ó, iluminação, tem policiamento, tem tudo, bastante coisa para comer, bastante coisa para as crianças brincar. Já se acabou brincando aqui. É verdade. Você brincou bastante, né, Bê? Brincou pra caraca. E olha aqui, estamos chegando na parte, uma das que eu considero mais bonita. Agora é a parte do presépio, mira lá. Olha lá, vamos passar ali perto do presépio para vocês verem também. Cara, e a iluminação aqui também tá incrível. Olha só, é incrível. Virar aqui pra vocês verem lá atrás, que a gente já passou. Agora a gente vai vir aqui no presépio. Pra quem não sabe, o presépio é essa parte, ó, onde que eles colocam a representação do nascimento do menino Jesus. Olha só, que incrível, ó. Tá muito legal. Faltou Jesus ali no meio, cadê Jesus? Jesus tá ali, ó. Eu acho, como eu não manjo muito, vou abrir um pouco, ó, pra vocês verem de longe. Vai. Olha lá. Vai, grava aí. Olha só que bonito. Olha lá, saiu da frente, agora dá pra mostrar certinho, ó. Dá pra mostrar melhor, né? É, e o legal é que tem música, ó, clima natalino. Estrela, que da hora, cara. Nossa, muito legal. Sinceramente, eu acho que fizeram um trabalho incrível. Tá muito bonito. E bem lá embaixo nós temos a árvore de Natal. Cara, eu achei muito incrível, sério. Ali, olha lá. Mira lá, Douglas. Vamos lá, rapidinho. A casa do Papai Noel. Era tipo uma casinha com a poltrona do Papai Noel. Eu acho que ficou muito legal também. E o bom é que você pode tirar foto, ó. Os caras fez bastante coisa pra tirar foto. Foi bem, bem bonito mesmo. O plano daqui tudo é levar um pedacinho da recordação, né? Verdade, ó. Olha lá, cadeirona muito maneira. Nossa, e a noite fica mais bonita do que de dia. Que de dia não dá pra ver isso tudo. E agora, ó. Tá incrível. O pessoal tirando a foto pra recordar. Olha lá, boas festas. Texto gigante, boas festas. E tá tudo muito bem decorado, né? Parar pra ver. E agora temos o túnel de luz. Que é a segunda entrada, na verdade. Você tem a primeira, a segunda que é essa. Olha que incrível. Vamos passar lá dentro. Dá uma sensação bem legal, sem sacanagem. Olha que lindo. Nossa, é muito bonito. Caraca, e dá uma sensação bem gostosa, né? Passar aqui dentro, né? Sei lá, eu não consigo explicar, é só vocês vindo aqui em Mauá, vocês vão conseguir perceber. É bem gostoso. Nossa, é muito bonito. É verdade. Nossa, é muito lindo. Dá uma sensação muito legal. E agora a gente vai ali ver a árvore de Natal. Principal, que não pode faltar, a árvore de Natal. Que é a cereja do bolo, né? A árvore de Natal, cara, eu achei
que ela ficou incrível. Não é gigante igual a do Ibirapuera, mas é uma árvore de Natal. Olha lá, estamos chegando perto, ela é dourada essa aqui. Cara, ela é muito bonita. E vamos virar aqui para vocês verem de longe, ó, ele tá se aproximando. Ó, o pessoal tá indo lá tirar foto. O legal é que eles fizeram bastante pontos para tirar foto aqui na cidade. E é o segundo ano que eles fazem algo bem legal, assim, para a população, né? Verdade, é isso que eu ia falar. Segundo ano que eles fazem essa Vila Natalina, só que esse ano eles capricharam bem. Nossa, mais bem do mais. Ano passado, né? Sim. No ano passado tinha essas coisas, mas não tanto quanto esse ano tá tendo. Tá é verdade. Bonito. Você vê que tem bastante pessoas, né? Hoje é sexta-feira e olha só, que linda, cara. Até a estrela lá em cima, muito bonita. O túnel, vocês vendo de longe, ó, também tá incrível lá, é a parte que tá entupida de luzes. Eu achei incrível. É o último ponto turístico da vila. Cara, sinceramente, eu acho que eles fizeram um trabalho incrível. Vocês têm que vir aqui pra conferir e ver realmente como é que tá de verdade. Vou abrir um pouco mais pra cá pra vocês verem. É, a parte final da ponte. Não, vamos ver de longe. Vamos ver daqui, ó. A parte da ponte lá embaixo. Que vê de longe, ela é muito mais bonita do que lá em cima. Ah, verdade. Lá de cima não dá pra ver direito. É. Que a parte legal da ponte é que só dá pra ver por baixo, não dá pra ver por cima. A parte de fora que você vê melhor. Exato, só dá pra ver a parte de fora. Ah, mas tá lindo, né? E aqui, ó, a nossa árvore de Natal. Aqui dá pra dar um geralzão, né? Total, aparece aqui na frente, Laís. Pra gente poder finalizar com chave de ouro. É isso, gente. Essa foi a Vila Natalina. Vem, Bruninho. Apareça. Deixa eu virar, porque tá tudo escuro. Tá tudo escuro. Tá. E essa foi a Vila Natalina daqui de Mauá. Se vocês gostaram, curte bastante esse vídeo. Passa pra mais pessoas. Por quê? Porque até o final desse ano ainda, né, de 2023, ainda vai ter muito dessa vila pra vocês virem curtir, né, Douglas? É, dá pra aproveitar muito, ficar na cidade de Mauá. Dia ainda vai ter essa vila 5 minutos, né, da estação pra quem vem de pertíssimo, trem. Pertíssimo. É muito perto, fica na prefeitura de Mauá. Sim, na prefeitura. Muito perto, dá pra vocês curtir, brincar, se divertir. Treinar, né, Douglas? Treinar, que nem eu vim, treinei, agora tô indo embora. Verdade. Pra quem viu o treino no começo, viu que eu me diverti, né? Isso e daí, agora... tem brincadeira pra todo mundo. A gente vai pra casa jogar videogame, que é a parte boa, né, Breno? Comer e jogar videogame. Bora partiu! Lá, é, jogar videogame? A gente vai jogar um jogo muito legal. Então partiu, né? Partiu! Forte abraço, fica com Deus e... Tchau! Tchau!